Saudações, leitores e seguidores do Instituto Liberal. Eu sou o Lucas Berlanza e este é mais um IL Flash, aquele momento da semana em que a gente elenca os 7 artigos que mais impactaram, que mais fizeram sucesso no nosso site oficial e nas nossas redes sociais. E hoje, nosso IL Flash começa com o texto do Alex Pipkin, Tragédia, Governo e o Bem Comum. O texto vai falar sobre esse tão falado combate às fake news. O combate às fake news se transformou, diz o professor Pipkin, no elixir para a solução de quase todos os problemas em terras tupiniquins. A verdade objetiva é a de que muitas das alegadas e alagadas fake news, uma sátira, uma retórica naturalmente ao problema que acontece no Rio Grande do Sul, de fato são puras demonstrações de fatos cabais, ou seja, dos acontecimentos como realmente são. Neste país dividido pela politicagem do mal, embora muitos deliberadamente não queiram enxergar, a tragédia gaúcha mais uma vez deixa transparente uma primitiva verdade amarga. O Estado brasileiro está falido, sendo incapaz de cumprir com a sua mais trivial missão, a de prover o genuíno bem comum. É uma denúncia da ineficiência, da incapacidade hoje do Estado de solvência e de equacionar os problemas que ele supostamente existe para ajudar a enfrentar. Um dos problemas que nós vivemos no Estado brasileiro é o problema da corrupção, e sobre ele vem o texto do Luan Esperandio, O Paradoxo de Tulloch. Por que o custo de propinas costuma ser tão baixo? Ele vai nos dizer que a corrupção é um fenômeno complexo que naturalmente afeta a sociedade de maneira negativa, também a economia e as instituições em diversos níveis. Mas apesar das consequências horríveis que a corrupção pode ter, é interessante que casos de corrupção envolvam frequentemente um pagamento de propinas relativamente irrisórias, de valores baixos. Por que protagonistas da política arriscam as suas carreiras e biografias por valores relativamente baixos, como a reforma de um apartamento ou meros relógios? É a pergunta que se faz o Esperandio. E por que o custo da corrupção e o valor das propinas geralmente são baixos em relação aos benefícios que podem ser obtidos? Cientista político Gordon Tulloch analisou esse paradoxo intrigante e apontou três fatores que respondem à questão. O combate a crimes de colarinho branco passa por altas penas e alta probabilidade de condenação e prisão, pois aumenta o efeito dissuasório tanto para os agentes econômicos como para os servidores públicos. Com base nas análises de Tulloch, o seu paradoxo ensina que a sociedade civil não deveria relativizar crimes de corrupção em virtude de valores supostamente baixos ou relativamente irrisórios. Afinal, como mostra a literatura da ciência política, as propinas baixas são justamente a regra. E aí voltamos à tragédia do Rio Grande do Sul e algumas lições deduzidas dela com Roberto Rachevski, A Tragédia e os Salvadores da Pátria. Rachevski vai nos dizer que uma sociedade civilizada precisa de uma elite iluminada por ideias cujos princípios, valores e ideais promovam o individualismo e o capitalismo laissez-faire, como se viu nos Estados Unidos do século XVIII e outras repúblicas e monarquias muito especiais. Promessas de benefícios e privilégios são a chave que denuncia o populista demagogo. Evite quem aparecer com propostas desse tipo. É o conselho do Rachevski, é o conselho de qualquer liberal. Agora, tratando de uma crise, mas não a crise do Rio Grande do Sul, a tragédia que se abate sobre o povo gaúcho, mas a crise econômica de 2008, extrapolando isso para uma discussão da dinâmica das crises econômicas que acontecem no sistema dito capitalista. Contexto do Kaique Lazzarini, Falácias sobre a crise de 2008. Kaique Lazzarini é um ordoliberal, é adepto da corrente ordoliberal, da economia social de mercado alemã, que é uma vertente liberal pouco discutida no Brasil, que teve um papel importante no pós-guerra. E ele mostra uma visão ordoliberal do papel da ação estatal na geração de crises econômicas. Ele vai dizer que a crise financeira de 2008 foi, claro, um evento-chave na economia do século XXI, que abalou muitos países e acelerou a crise da ordem liberal internacional. Mas o que sempre os acadêmicos reproduzem, principalmente em países como o Brasil, subdesenvolvidos, com uma atuação forte do Estado na economia, é que essa crise só existiu por causa de uma enorme desregulamentação do sistema financeiro e principalmente por conta do neoliberalismo, esse monstro terrível chamado neoliberalismo.
Ele vai mostrar que, na verdade, há uma série de intervenções do Estado que potencializaram essa crise econômica. Voltamos a um texto do Rachevski agora sobre o problema Palestina-Israel. Para os que pedem por uma Palestina livre. Eu passo a reproduzir as palavras do Rachevski a respeito. Uma mensagem a todos os que expressam seu equívoco sensorial e lógico, travestido em humanismo ingênuo e autofágico, ao pedirem por uma Palestina livre, onde todos os povos que ali se encontram possam viver em paz. Essa Palestina já existe. Ela se chama Israel. A Palestina que não vive em paz é a governada pelo Fatah e pelo Hamas. Para que haja paz na Palestina, é preciso antes que a região esteja livre e a salvo dos grupos extremistas e radicais ligados ao fundamentalismo islâmico financiado pelo Irã. Puro e simples e direto o recado do Rachevski. Na liderança do IL Flash de hoje, nós temos duas abordagens sobre dois personagens da história do pensamento liberal. Primeiro, de minha autoria, homenagem a John Stuart Mill. John Stuart Mill nasceu em um 20 de maio, por isso que eu abordei John Stuart Mill com um trecho extraído do meu livro Papel do Estado Segundo os Diversos Liberalismos, que é um lançamento que tem o selo do Instituto Liberal. Nascido em 1806 e falecido em 1873, ele é um pensador importantíssimo da tradição liberal. Discutiu assuntos relevantes como democracia, sistema representativo, liberdade de expressão. Não obstante, tenha sido também um dos precursores da chamada tradição do liberalismo social britânico. E, no primeiro lugar, do João Luiz Mauade, a sabedoria de David Hume. David Hume, nascido em 7 de maio de 1711 e falecido em 25 de agosto de 1776, filósofo, historiador, economista e ensaísta escocês, é considerado por muitos um dos maiores expoentes do iluminismo britânico ou do iluminismo escocês, enfim, movimento que legou ao Ocidente uma forte tradição de liberdade da qual nós desfrutamos até hoje. Esse foi o nosso IL Flash de hoje. Eu espero que vocês gostem dos artigos e dos debates proporcionados pelo Instituto Liberal. Semana que vem estaremos de volta. Afinal de contas, para nós, você é a parte mais importante da sociedade. Até a próxima.